Oi, seja muito bem-vindo a esse vídeo. Estamos no segundo jogo em que estamos trazendo aqui uma prévia do que pode acontecer no Campeonato Mundial em novembro. O atual campeão mundial Magnus Carlsen vai enfrentar o desafiante, o russo Sergei Kayakin, que venceu aqui o torneio de candidatos desse ano, que ocorreu logo no começo do ano. Você acompanhou aqui no nosso canal. E, portanto, vai aí, ganhou a chance de desafiar o campeão mundial. A partida que a gente vai seguir hoje, Carlsen está com as peças brancas, né? E o Kayakin está com as peças negras. A partida foi jogada em 2007, na Espanha, no evento aí da Copa do Mundo de xadrez, 2007, ou seja, mais ou menos 9 anos atrás. Magnus Carlsen tinha rating na época 2714, enquanto que o Kayakin tinha rating mais ou menos, né, tinha um rating 2694. Então, Magnus Carlsen aí, diferente do vídeo anterior, já estava dentro da categoria de jogadores com mais de 2700 pontos de rating. Bom, além disso tudo, eu tenho que dizer que esse é um jogo às cegas, ou seja, os jogadores não estão jogando num tabuleiro, né? Estão simplesmente falando um pro outro lance, e aí um jogo totalmente às cegas. Bem, Magnus Carlsen deu início a perder como D4, tá? Fique sempre em mente com isso que o jogo é às cegas, então isso torna o jogo muito mais legal ainda. E aí o Kayak simplesmente responde com D5. Seguiu C4, C6, após cavalo C3, cavalo F6, E3, E6, a gente entra na defesa semi-eslava, né? Característica aí principal dela, esse triângulo de peões. Seguiu cavalo F3, cavalo de BD7, bispo D3. Aqui nessa posição, bispo, quer dizer, dama C2 também é bastante jogado. Seguiu bispo D3. Pinho toma um peão em C4, bispo toma um peão em C4, seguiu B5 aí, as negras já vêm com 10 seus peões. Bispo D3, né? Bispo B7, lógico, né? Ganhando tempo em cima do bispo, preparando a casa B7 para o bispo. E agora é 4. Né? E aí as negras vêm com, né, com a ideia de colocar pressão nas casas claras centrais. E elas já vêm logo com o lance B4, que, né, expulsa um dos cavalos que suportam a casa E4, ou seja, que apoiam a casa E4. Tem o cavalo A4 aqui indo para o canto do tabuleiro C5. E aí, lógico, mais pressão ainda nesse peão E4, né? Aqui. E aí, as negras fazem logo esse avanço C5, antes que as brancas, por exemplo, fizessem algo para impedir esse avanço. Seguiu E5, e aí depois cavalo D5. Esse avanço E5 aqui, apesar de atacar o cavalo, não é muito, assim, não é mais, não é assim uma coisa horrível, mas também não é a coisa mais agradável de se fazer, porque abre essa diagonal aqui para o bispo negro, então esse bispo negro fica muito ativo. Seguiu cavalo D5. E aqui as negras estão praticamente igualadas, né? Praticamente lance de teoria aqui, seguiu Roque. Peão toma peão em D4. E aí não precisa se apressar para capturar esse peão aqui imediatamente. Seguiu Torre E1. Que lance muito interessante, G6, né? Você pode até pensar assim, mas será que esse lance não acaba enfraquecendo um pouco essas casas escuras aqui ao redor do rei? Magnus deve ter pensado isso. Tenta aproveitar isso de alguma maneira, trazendo o bispo para G5. A dama vem para A5. Colocando também um pouco de pressão no cavalo, né? Siga o cavalo D2. Ameaçando agora, talvez, um cavalo C4. Atacando a dama. Torre C8. E seguir o cavalo C4, de todo jeito. E aqui, né? Bem, a dama negra não tem praticamente umas casas boas para ir, por exemplo. Se dama A6, por exemplo.
cavalo D6 com cheque, né? E a dama tá caindo aqui. Se dama C7, por exemplo, pode que torre C1 com a pressão desagradável. E aí fica evidente então a ideia do Kayak, que é simplesmente sacrificar a qualidade com torre toma um cavalo em C4, né? E uma das primeiras coisas que esse sacrifício faz é simplesmente enfraquecer esse ponto aqui em E5. Após bispo tomar torre em C4, bispo G7, que tenta colocar pressão aqui para tentar ganhar o peão de volta. Seguiu torre C1, não se importando com o peão. Cavalo toma o peão em E5. E aí, uma das coisas que deixa esse jogo muito mais interessante é que o Magnus também mostra que não tem medo de sacrificar a qualidade e joga simplesmente torre toma o cavalo em E5. Né? E depois bispo toma em E5. Bem, falando assim, em termos de peças, né, tá tudo igual, ninguém com qualidade a mais ou a menos. Porém, o Sergey Kayakin com as peças negras possui aí dois peões a mais, uma posição tanto quanto interessante. Seguiu dama E2, agora, né, atacando o bispo aqui. E também não só ameaçando capturar o bispo, mas também ameaçando de repente bispo B5, cheque, né? E o rei teria que ficar no centro, ficaria um pouco mais desprotegido. Seguiu o cavalo C7, não só defendendo o bispo, mas também controlando a casa B5, para que o bispo não venha para cá, para B5. Seguiu, portanto, o bispo H6, tentando, né, manter alguma pressão e não deixando o rei fazer o roque por enquanto. Essa posição aqui é muito interessante porque as brancas têm dois peões a menos. E você pensa, né, mas será que elas estão realmente piores? Ou será que elas estão melhores? Seguiu bispo D6, ameaçando agora a dama tomar o cavalo em A4. O bispo vem para defender. Dama vem para F5. Né? E aí o Sergey, apesar que tem os dois peões a mais, ele não fica assim com medo, né? Defendendo, ele não. Ele simplesmente vai procurar lances agressivos mesmo, tentar melhorar a posição de sua dama, enfim. Siga o torre D1, atacando o peão. E aí, por exemplo, não vale agora algo como E5, né? Porque o peão tá cravado. Seguiria simplesmente torre toma o peão em D4. Portanto, seguiu o rei E7, simplesmente dizendo, ah não, tudo bem, meu rei vai ficar no centro mesmo. Né? Entrega esse peão aqui. O Magnus recupera um peão. Seguiu torre D8. Torre volta para D1, né? Ameaçando, por exemplo, algo do tipo bispo toma aqui em H2 e aí a torre cairia. Seguiu então torre D1. E aí cavalo D5. Você olha assim e faz, poxa vida, não. As peças do cara que estão muito bem, né? E ainda tem um peão a mais, inclusive. Tem um peão a mais. E lógico que as peças do cara que estão muito bem, esses dois bispos, são fantásticos, por exemplo. Esse cavalo aqui não tá muito bem no jogo, né? Cavalo no cantinho ali, né? Muito legal. Esse cavalo centralizado, muito interessante. Enfim, as peças negras estão muito melhores do que a maioria das peças brancas. E aí, lógico, apesar desse lance de cavalo, né? A ameaça, por exemplo, inclusive, cavalo F4 é uma ameaça real, sem dúvida alguma. Com pressão aqui em G2, né? Tanto do bispo quanto do cavalo que estaria aqui. E aí o Magnus Carlsen vem com um lance meio louco, assim, G4 mesmo, já partindo pro ataque, né, meio louco assim, já querendo ir pra ação mesmo, mostrando que não tá com medo. E aí eu acho muito interessante que pra um jogo às cegas, esse jogo talvez acho que devesse ganhar um prêmio. Muito massa, sério mesmo. Por exemplo, aqui seguiu o cavalo F4, né, se capturar agora, o cavalo tá capturando a dama. Mas muito interessante que algo do tipo dama F6 também funciona nessa posição, né? Por exemplo, bispo toma em D5, seguiria muito, muito legal bispo toma em H2 com cheque. E aí, por exemplo, se o rei tomar, né? Por exemplo, se o rei tomar aqui em H2, dama H4 cheque após rei G1, torre toma o bispo em D5 e, óbvio, esse bispo aqui está sendo atacado, né?
As negras estão muito bem aqui. E vou recuperar depois, né? Uma peça. E se, por exemplo, após o bispo toma aqui em H2, se ele não, se o rei não quiser tomar, seguir rei H1, simplesmente eu tomo o bispo D5, que as negras também estão perfeitamente bem. Portanto, a gente viu que algo tipo dama F6 também funciona. Então, mas seguiu aqui. Cavalo F4. E aí o Carlsen, acho que por ser um jogo às cegas, né? Simplesmente decidiu trocar logo. E após esse cavalo toma dama E2 cheque. O rei vem pra F1. E agora é muito interessante, bispo A6 não só defende o cavalo, mas também ameaça, por exemplo, algum tipo com um cheque é descoberto, né? Ganha na torre. O rei vem pra E1 então. E aí, simplesmente, peão toma o peão em F5. Caiaque agora com dois peões a mais, mais um peão a mais, né? Um peão a mais. Aqui praticamente já era. Só questão de tempo agora para o Caiaque simplesmente colocar toda a sua vantagem à mostra e arrematar a partida. Por exemplo, seguir o bispo E3 aqui nessa posição. Cavalo G1, ameaçando agora mate em 1, né? Com cavalo F3, já que esse bispo controla aqui e o cavalo aqui também controlaria essa casa. Seguiu F4, liberando a casa F2. Cavalo F3 cheque, de todo jeito. Rei F2. E aí mais um peão, agora são três peões a mais, né? Tudo bem, o Magnus recupera lá em cima, um peão, o bispo toma A7, mas depois cavalo G4. As negras agora tem esse peão passado aqui, que ameaça promover. E aqui é praticamente game over, né? Fim de jogo. Seguiu simplesmente rei E1, continuando ainda mais um pouquinho. H5, peão vem com tudo, começa a avançar. E é muito assim que essa casa aqui, né? O bispo ainda pode mais pra frente apoiar o seu peão de longe. Como a gente vai ver. Por exemplo, seguiu cavalo C5. O bispo vem pra C8 por enquanto, né? Pra não ser capturado aqui. Bispo B6. Torre H8, vindo para aqui para trás do peão para apoiar ele um pouquinho mais. A4, as brancas também vão tentar criar um peão passado lá delas. Ocorre a troca aí, né, para atrasar um pouquinho, deixar ele um passo mais perto. E depois de H4, o peão avança. Rei E2 avança novamente. E depois de A4, H2, simplesmente, né, beirando a promoção já. Depois de Torre H1, F6, A5, simplesmente. Rei F7, e aí o Magnus Carlsen, né, abandona a partida. Por quê? Porque seguir algo do tipo A6 é difícil até recomendar um lance aqui para as brancas nessa posição, né? As peças negras têm uma jogabilidade muito forte. Por exemplo, mesmo após A6, pode simplesmente trocar aqui o bispo pelo cavalo, depois o bispo tomar o peão em A6 no cheque, e aí depois é praticamente irreversível. Inevitável esse bispo B7 aqui, atacando a dama e uma consequente promoção. Parte muito legal aí por parte dos dois protagonistas do campeonato mundial que vai ocorrer em novembro. E aí, você tá ansioso? Já tá fazendo suas apostas desde já? Tá na torcida por alguém? Não deixe de comentar aqui embaixo. Os comentários são muito bem-vindos, eu gosto demais de ler cada um deles. Vou tentar responder a todos ao máximo, nem se preocupe. E é isso, eu quero agradecer desde já, carinho, por você estar aí conosco. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo. Valeu!